Aí, voo da equipe Sucata Voadora. Isso aí, vamos pro voo aqui de estreia aqui. Nosso amigo Celso. Preparação aí. Ele é nosso amigo de apoio, Ângelo. Copiloto. Copiloto, é? Bem lembrado. Aí. Come on!
Morreu? Morreu aí, ó. Sem motor aí. Vamos lá, Celso. Perfeito. Power. Será que acabou o combustível? Parar. Ferro na boneca, bebê. Muito bom, bebê.